Balneário Camboriú, estamos aqui, olha a galera, a família toda aqui. Oi! Estamos no barco pirata, fazendo um passeio aqui. Pirata! Meu Deus, o pirata chegou! Olha lá, aí o pirata! Ai, que medo! Não pode, tá? Ai, meu Deus, vai cair! Rapaz! Olha lá. Olha a cidade. Tá tirando foto aí, meu Deus. Ainda não! Tira uma minha. Filma! Saiu ótimo! Agora, sensualizando. Liga. Tá de nada. Olha que bonito. Tira uma foto dele assim, tá bom? E aí, pirata? Ah, está filmando. Vai aparecer no YouTube. Vocês são da onde? São Paulo, Um abraço pra São Paulo. Qual é a região de vocês lá? na Vila Mariana. Vila Mariana. Um abraço do Barco Pirata. Mas antes de a gente continuar o vídeo, se inscreve no canal, ativa as notificações e deixa o like.